Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, graças a Deus. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como que eu vou deixar a minha decoração de Natal. Gente, eu não encontrei as pecinhas para montar uma manjedoura. Então eu não vou montar manjedoura do jeito que tá aqui, eu vou deixar. Então eu não consegui achar as pecinhas para montar. Você só acha o presépio já montadinho todo, então eu resolvi deixar do jeito que tá aqui, que eu vou mostrar para vocês. E para mim tá bom assim, maravilhoso, né? Não precisa exatamente ter os bonequinhos ali para simbolizar Jesus, Maria, José. Mas o importante é que eu sei que Jesus tá aqui na minha casa sempre, né? Então para mim não vai fazer diferença se tiver ou não a manjedoura, o presépio. O importante é que tem Jesus no meu coração e na minha casa, né, na minha vida. Então eu vou mostrar para vocês um pouquinho da decoração, de como que eu vou deixar a minha decoração aqui. Não vai ter manjedoura, nem presépio, nada. Só vai ter o que eu fiz aqui, que eu acho que só o pisca-pisca já fala que é Natal, né, gente? Então, ó, corri muito atrás, não consegui achar as pecinhas, então vou deixar como tá mesmo, porque tá bom assim. E eu achei uma, isso aqui, gente, ó, é um fiozinho, ó, tá vendo? Ele tem umas lampadinhas que fica piscando. Aí você pode colocar dentro de uma garrafa, num garrafão, assim, igual eu coloquei. Qualquer lugar, ó, pendurado ali, sabe? Ó, daí tem esse aqui, que é é um dispositivo que liga e desliga ele aqui, ó. Tá vendo? Se você aperta, ele pisca. Eu vou deixar ele nesse garrafão azul aqui. Se você aperta de novo aqui, ó. Ó, ele vai mais devagar. Se você aperta de novo, ele para. Se aperta de novo, ele desliga. Então, ele tem três estágios. Então, é bonitinho, né, gente? Olha que legal. Então, eu vou deixar assim, ó. Esse pisca-pisca assim, ó. Que lindo esse garrafão azul. Vou deixar ele assim. Serve como uma luminariazinha também, viu, gente? Ó. Você pode desligar e deixar ele paradinho assim, ó. Serve uma luminária para pôr do lado da sua cama à noite também. Na verdade, quando eu fiz esse garrafão aqui, eu fiz uma luminária. Só que eu soquei ela para dentro, um pisca-pisca, né? Mas agora que eu consegui esse fiozinho aqui, ó. Aí eu vou deixar assim ele, então, tá? Então eu vou mostrar para vocês aqui agora como que vai ficar a minha decoração de Natal, viu, gente? Vamos lá, então. Então, gente, a minha decoração vai ficar assim de Natal. Para mim, na minha opinião, não precisa ter manjedoura, já que eu não consegui achar os bonequinhos, tá ótimo assim. Só esses pisca-pisca aí já simboliza o Natal, né? Primeiro Jesus, depois os enfeites, né, gente? A minha decoração de Natal rústica aqui, com tudo que eu fiz, né, gente? Aqui ficou a casinha com aquela vela de LED ali, que ficou coisa mais linda essa casinha, né? A cobertura dela ainda tá bonitinha, gente. Olha que gracinha. Ficou muito linda. Aqui tem um buquê de pompom. Os três reis magos. Aqui tem Nossa Senhora. Aqui tem uma cabra. A minha lanterna marroquina aqui, uma. Ali tem outra que eu fiz, né? Aqui nessas grimpas aqui que eu achei lá no Ecoponto, eu coloquei aqui, só coloquei três bolas de Natal. Aqui em volta eu fiz bem rústico, né, gente? Como vocês já viram. Então ficou bem rústica a minha decoração aqui, ó. A minha guirlanda com sementes de verdade, né? Lá da natureza. Olha que linda, gente, que ficou. Aqui eu coloquei uma estrela. Aqui eu coloquei um cestinho de flores secas para ficar bem bonitinho. Aqui eu coloquei esses galhos de cacho de palmeira seca, né, que eu achei. Aqui eu coloquei uns sinos. E ficou tudo lindo, gente. Não precisa melhor que isso, na minha opinião, pra mim, né? Pra mim.
né? Então, isso aqui pra mim já tá maravilhoso. Olha isso, que lindo. Aí, agora que eu coloquei esse pisca-pisca, né? Ficou uma gracinha esse aqui, ó. Que é esse fiozinho aqui, ó. E tem umas lampadinhas bem pequenininhas, gente. E deu certinho pra tampar o garrafão, que esse aqui é o interruptor dele, né? Liga, desliga, acelera a luz ou não, ó lá. Mais devagar, assim fica parado, né? Então vamos deixar ele piscando assim, né? Porque assim fica legal. Então é isso, gente. A minha decoração de Natal vai ficar assim. Espero que vocês tenham se inspirado em fazer a casinha, a lanterna. Tem escrito aqui que já fez os três Reis Magos e já me mandou lá no Instagram pra eu ver que ficou igualzinho as minhas, viu, Silvia? Ficou muito legal, bem parecida mesmo, tá? Gente, é assim que eu vou deixar a minha decoração de Natal, né? Porque eu acho que o que importa no Natal pra gente tá aqui dentro, né? Então vai ficar assim mesmo a minha decoração. Espero que vocês gostem da minha decoração, gente, viu? Que eu fiz com muito amor e carinho, tá bom? E faço na casa de vocês, viu? Um beijo no coração de cada um, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau!